O Festival RTP da Canção foi motivo de conversa entre Serginho, Sinha Jardim e os apresentadores das manhãs da TVI, com grande destaque a ser dado a Knaus Iris, um dos grandes candidatos a representar Portugal em Israel. Com Sinha Jardim e mostrar-se muito crítica face à prestação de Tiago Miranda, Knaus Iris, Manuel Luís Gouxa confidenciou que, também ele, preferia a música escrita pelos de AMAI interpretada por João Campos. Olha, mas tínhamos lá uma música que era tão gira que era dos D. AMA, é o que é, interpretada por João Campos, não ficou classificada, disse a mãe da apresentadora da TVI, Pimpinha Jardim. Era linda, era. Era linda segundo os nossos gostos, admite Gouxa. Sinha Jardim diz mesmo, sobre Knaus Iris, que esta fatiota é horrível. O homem já de si é horroroso, a música era péssima. Não gostei nada da música. Depois dos passarinhos ou das galinhas do ano passado, música de Israel, que venceu o Festival da Eurovisão de 2018, que era horrorosa, nós hoje podíamos ter melhor. Serginho diz também que a prestação de Knaus Iris no passado sábado chamou a atenção pelos mais variados motivos, mas o seu look também se destacou e muito. Percebe-se agora o porquê de ele ter partido o telemóvel. É que vestido de urso ele não tinha bolsos onde o guardar. Já num registro mais cómico, Manuel Luís Gouxa brincou com o nome artístico do músico. E nunca vos chamaram, quando eram crianças, de Coninhas. Ao que não e o Coninhas, diz.